você abordou um assunto assim que eu acho que é muito importante a gente explicar para as pessoas, e essa questão do bruxismo. A gente tinha uma imagem, uma informação assim, que era só quem Quem range. e não necessariamente. Não, o bruxismo, ele é o ranger dos dentes e o apertamento também. Atenção. Já ficou apertando assim. Tanto que esse apertamento nem sempre é só estresse. Às vezes ele está ligado ao estilo de vida que você tem, né? Normalmente, pessoas que praticam crossfit, por exemplo, que hoje é uma força muito grande, a maioria deles acaba tendo esse bruxismo do apertamento, do tipo de apertamento. Daí, a saída é fazer as plaquinhas.